Olá, investidor. Meu nome é Wagner Caetano. Iniciamos agora o programa Radar, quarta-feira, 11 horas e 12 minutos, dia 28 do 12 de 2022. 29 graus no Litoral Sul, aqui de São Paulo. Eu desejo um excelente pregão a todos, muita saúde e paz. Eu vou começar com o Racional do YouTube. Eu, eu havia comentado né, no nosso Racional ali no Reader, no Telegram, sobre uma situação de compra, né, que, para quem estava tá, de fora. Bom, se bem que hoje eu não, eu não fiz esse comentário, mas fiz ontem, fiz na segunda, entendendo que haveria uma continuidade do movimento. Né? Agora, hoje, o que eu fiz no, no Reader, no, no Telegram também no panorama foi dizer que eu acreditava na continuidade da alta nós rompemos aqui um triângulo também o 110, 710 eu fiz uma projeção de busca por 111 370 foi inclusive foi além no 111 825 que é um suporte uma, uma resistência conhecida por nós aqui ó tem 111 825 posteriormente 111 775 e eu falaria em compra nesse momento eu Entendo que nós temos um pullback. Então, eu tenho aqui 111,775. Vou atualizar e colocar o ponto mais recente. Então, há aqui um pullback. Né? E provavelmente essa região aqui está um pouquinho abaixo, mas ela vai ser respeitada. Tá, a menor liquidez, né, possibilita movimentos um pouco mais intensos, assim como os retornos, as correções. Mas acho possível que a gente tenha pelo menos sair aqui de vamos dizer agora, né, fazer uma faríamos uma compra a 111.250, durante a gravação para entregar a 111.510, por exemplo, uns 260 pontos. Vamos ver se materializa. Então, uma vez feita a introdução, eu vou só falar aqui do saldo dos estrangeiros. Eles estão realmente comprando mercado à vista aqui no Brasil, já acumulou 111.310 milhões mil até o dia 23 do 12. E eu vou ler aqui os comentários do YouTube. YouTube. A gente está com 97% de acertos racionais do YouTube. E começamos em dezembro do ano passado. Querido amigo Marcel Fernando Bonassi, caro professor Wagner, não poderia deixar de enviar minhas felicitações de um ótimo ano para você e para os colegas do canal. Muito obrigado, querido. Agradeceram também pela enorme contribuição à nossa formação como investidores. Chego até a torcer para a bolsa parar nos 125,999. Assim você não nos abandona, não. Mas eu, independente dela bater os 126 mil pontos, eu vou seguir até o final do ano que vem. Agora, fim de ano, então, as suas previsões. Olha, excelente pergunta. Para o ano que vem, eu acredito que o mercado atire, ele renove máxima histórica. IPCA indo na contramão. De que todo mundo fala, hein? 4.7. E eu não estou sendo muito otimista não, hein? 4.7. Juros em dezembro de 2023, 10.25. PIB do Brasil em 2023, algo entre 2.2, 2.4. OK? Valor do dólar, 4.800. OK? E eu não gosto de ler antes para que seja espontâneo. Vamos em frente, um grande abraço. E assim, eu estou sendo moderado, né? Esses valores de PCA, juros, PIB, dólar. Digamos que é um cenário do professor moderado. Se eu for colocar o meu cenário otimista aqui, os valores seriam bem diferentes. Valores moderados. Ok? Lúcio Ribeiro, querido amigo, boa noite, professor. Tudo bem? Participei do curso em 2017, que honra! Fiquei um tempo sem operar. Mas agora estou voltando aos poucos, admiro muito o seu trabalho e os seus ensinamentos. Eu fico grato, honrado e motivado, querido. Sobre o engenho, gráfico diário, você acredita que o mercado vai andar de lado por alguns dias? Sim, querido, porque de lado, mas com viés autista. Assim, eu chamo... fala, pô, mas como assim de lado com viés autista? Imagina um caminhão subindo ladeira, né? Aí ele coloca que pode estar se formando um oco invertido, ombro, cabeça, a ombro, Não. Né? Invertido. Para então temos uma alta mais expressiva em janeiro, matou a charada, eu acredito que sim. Posso estar errado, mas vejo o mesmo desenhos formando nos bancos. Você está correto, genial. Já que eles ainda não deslancharam e acaba segurando uma alta mais expressiva. Obrigado e até mais. Agradeço muitíssimo a sua participação. Ó, vai caminhar ali para 111 510, 260 pontos se fosse o um movimento intraday Vai bater daqui a pouquinho. Aí a gente olha ali, eu estou acompanhando aqui numa outra num, no meu celular, que está aqui num suporte. Veja. O mini índice, fazendo um estudo destrinchado, acabou de bater ali, 111.510. Racional do YouTube na veia. 97% de acerto a um ano. Então, o que a gente teve aqui? A gente, primeiro, querido, há um canal delimitado por essa linha de retorno azul, royal e essa linha de retorno vermelha. É um canal de baixa. Existe um outro canal de baixa que eu tracei, padrão micro e macro, maior e menor proporção, que foi rompido e ontem houve inclusive um pullback. A simetria nos diz que em janeiro vai buscar 116,470. E realmente tem um ombro, cabeça-ombro invertido aqui inclinado. É isso aí. Perfeito. Querido amigo João Vinícius, boa tarde, querido Wagner. No Quitanja 1G, apesar de estarmos praticamente em recesso e com esse cenário tenebroso que se apresenta para a economia brasileira, ainda acredito que poderíamos ter uma leve reversão até sexta? Acredito que sim, que Deus guia todos nós. Ah, se hoje, João, fechar acima de 111,825. A gente pode ter uma aproximação dos 113 mil pontos. Ó. Aqui tem um patamar até mais forte, mas poderia encostar no 113. Lembra que eu comentei que eu acreditava no fechamento perto do 113 na semana passada? Eu continuo acreditando. Mas aí para hoje tem que se aproximar do 111.700, 111.800. Daí amanhã sim iria lá para o 113. Né? Porque aqui é a cabeça de um pivô, houve um pullback respeitou. Suporte anterior, média justa posta, as linhas superior de canal. Não? Erasmo Carlos, projeto Indifute, 108 300, quem sabe 107, 650. Nosso querido amigo contribuindo com o canal. Eu respeito muito as opiniões antagônicas porque elas nos, ela traz a reflexão. Topo duplo em 60 minutos, com alvo a 108 300. Ficou devendo o teste do topo anterior. 107,600. Lá estou com algumas ordens de compra. Acredito no Rally a partir do dia 2 do 1. Então vamos dar uma olhada aqui, 60 minutos. Eu acredito também no, no Rally. Eu estou até chamando de Rally de início de governo. É, a, a gente poderia interpretar. Eu entendo o que ele está comentando aqui, né? Seria um. Ele está comentando sobre esses topos, né? É, de fato está testando a região como resistência. Se não conseguir sustentar os valores aqui acima de 111,775, 108,825, pode realmente formar um topo aqui. Mas pelo andar da carruagem, eu acredito que não vai formar, não. Eu acredito que vai fechar mais perto do 112 do que do 111, digamos assim. Mas respeito muito. E o Rally também, creio eu. Inclusive, estou batizando de Rally de início de governo. Ok? Obrigado, queridos amigos que enobreceram o nosso trabalho. Agora eu vou fazer aqui. Daqui a pouco as bolsas americanas iniciarão seus negócios no mercado à vista. Um grande abraço ao pessoal do Cartesian, Gustavo, Tatiane. Meu querido amigo Rafael, almoçamos outro dia no restaurante japonês ali no shopping mock. agradabilíssimo almoço. É difícil eu sair assim durante o dia horário de pregão no almoço, mas eu fiz porque o Rafael é bastante especial, um guerreiro que está à frente do Cartesia. Então a B3 S3 está na cabeça do pivô. Cabeça do pivô 12,95, tá 12,98. Esse movimento deve ter continuidade, um desenho interessante. Para os compradores, Banco do Brasil, rara oportunidade. Um pullback na média e na linha superior do canal. Daí nós temos Bradesco ancorando-se numa LTA para posteriormente romper 15,28 e subir. Uh, queridos o que acontece né o mercado tá re... é claro tem uma menor liquidez tem uma série de, de variáveis mas o mercado ele tá resabiado receoso aquela coisa toda com a posse do Lula na verdade Paulo Guedes está colaborando uh, fortemente com a o presidente Bolsonaro vai para Orlando o pessoal tá tá nessa vibe uh, e os políticos não estão nem aí sendo bem sincero eles vão Viajar com a família, não vão liderar nenhum tipo de motim ou qualquer coisa dessa natureza, né? Esqueçam, né? Eu falava para vocês sobre eleições. Claro, eleições são eleições, mas pacíficas, tranquila no plano exercício da democracia, assim será a posse, né? Claro, você pode ter um lobo solitário, um maluco qualquer, pode, mas não algo que seja coordenado, uma teoria da conspiração liderada pelo exército ou qualquer coisa do gênero, né? Isso não existe simplesmente, né? Então, vida real. E dentro desse contexto, o mercado deve subir uns 2% segunda-feira, pelo menos. Né? Aí aquele fator certeza, teve a posse e tal, segunda-feira sobe uns 2%. Então, por exemplo, Itaú, dando sopa aqui, simetria em V com alvo 890, testando média de 21, era é correção. Que gera oportunidade. Tube, já com máximo e mínima maiores que ontem, 25,52 é o ponto que acionaram ao pivô. Se rompido, Sambi 11. A média de 21. Aí o ponto-chave: 28,46. 28,46 aciona pivô e não vai ficar nos 29. deve ir a 31 de janeiro, R$ 30. BPAC. Nosso querido amigo falou do de desenho do setor bancário. É fato. a Retração de Fibonacci. Cima das médias para testar 24,81 e romper é questão de tempo. Então o desenho ele é francamente autista. Aí você pega os estrangeiros comprando. Aí você pega avalia aqui o PL o mais baixo Eu tava falando das semelhanças, né? 4,74. Só em 2003 teve esse patamar. Em 2003 foi o mandato Lula 1. Então, pele baixo, né? bastante semelhante o movimento. Aí o IFN Cê, de setor financeiro, mastro-bandeira. Mastro-bandeira típico. E Mati, índice de materiais, ó, já reagindo bem. Né? Rompimento falso de 5671. Está rompendo uma resistência importante a 5845. Né, rompeu, só tem resistência nas máximas recentes aqui, 6.100 por ali, 6.090. E MOB, a gente sabe da importância né, que tem o MOB, que é um símbolo aqui, setor imobiliário, assim como o índice de consumo, faz aqui um arame mulher grávida em japonês, sinal de fundo. E o índice de consumo, a gente teve dados do Caged, inclusive, apoiando-se na retração de 61.8 de FIBO para acionar o pivô 2993, Acredito que vai acionar esse pivô na né? segunda-feira. Índice de energia elétrica apoiou-se na retração de FIBO. Uh, deve romper 79255 nos próximos dias. E aqui sim nós temos assim um ombro, cabeça-ombro invertido de livro, né? Perfeitinho, quase absolutamente simétrico. Não. Então uh, questão de tempo para romper esse pivô aqui, que é a própria Neckline, a Neckline aqui no 79255 também. Small 11 na tela histórica, rara, fantástica oportunidade montando fundo sobre as médias. O ponto chave que separa o joelho do trigo do Small 11 97 com Pessoal, tem enquete lá no Instagram, participem. Então, aqui é a cabeça de um pivô. Né? Esse gap vai puxar preço para 110 em janeiro, na minha opinião. E aí eu chego em Petro 4. Arrastando-se para cima. O objetivo do movimento, na primeira semana de janeiro, eu acredito que busca aqui R$ 26,79. Vale. Eu fiz até enquete, né? Petro vale para 2023, vale ganhou disparado. A Vale R$ reais é uma questão de alguns dias. O mesmo e 94,26 aqui. Rompeu um triângulo, é um padrão muito forte. Agora a gente coloca aqui R$ 89,23 como um ponto de referência. Está rompendo, então é para o alto e avante. Reabertura chinesa. Então, tem gráfico, fundamentos, fluxo, tudo apontando para o mesmo lado. DI1F25. Um eu comentava com vocês que eu não acreditava no movimento de inflexão para o DI. Então, ele veio na média de 5, já entrou pressão vendedora. 12755. Uma vez. Perdido esse ponto como suporte, deverá retroalimentar uma situação de domínio vendedor. Esse topo mais baixo que o anterior aqui é a chave né, de todo esse movimento. Aí eu chego aqui no gráfico do Ibov, o Mercado à Vista. O Ibov tem uma cunha, a gente tem aqui as, a linha de retorno conectando os fundos essa linha azul marinho conectando os topos, houve um rompimento ontem pullback, essa região de fundo anterior, as médias justapostas e a linha superior da cunha, ela foi respeitada e a gente tem na metodologia Top Traders o seguinte é racional, uma cunha tem alvo no seu início, ou seja, 120 mil pontos é um alvo para janeiro, então eu vou lançar agora o primeiro desafio de 2023... Te vejo nos 120 mil pontos em janeiro. Eu vou explicar porquê. Se a gente contar o um número de dias aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tudo bem que ficou uma parte de lado, o movimento que acontece agora. Mas imagina que fica um pouco de lado. Contando todos os candles, né? Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Mais ou menos um mês útil de pregão. Né? Um mês geralmente tem 20, 21 pregões. Tem espaço para buscar o objetivo da Cunha em janeiro. Mesmo que o movimento seja lento e com a menor liquidez da semana e sem ter pregão na sexta-feira, sendo que sexta-feira ainda faz parte do ano de 2022. Então te vejo nos 120 mil pontos, que é o objetivo da Cunha. Em janeiro, então o primeiro desafio do ano está lançado, ok? Bova 11, o Bova 11 está distorcido, então eu vou, eu faço lá no cartesia. Amanhã nós vamos rolar o mini dólar, então o mini dólar vai formar petax, está um pouco travado aqui com... já tem pouca liquidez, né? Ainda tem a formação de petax. Esse gap não é de fuga, ele é diária, foi fechado, mas tem um oco. Ombro, cabeça-ombro. E tem o um ombro, cabeça-ombro cuja base é o objetivo assim, com 195. Então isso passa a ideia de que vai haver queda. Pode até não ser hoje, de repente amanhã, mas a partir de segunda. Depois da PETAX vai ter realmente o que nos indica que vai ter queda. E se perder aqui 5225 como suporte, acionará um pivô de baixa e ainda tem a LTA, que se for perdida, deve desarmar as vendas. As compras mais recentes. O milho é uma boa nova de hoje, um grande volume rasgando aqui uma situação de movimentação lateral. Pode ser uma barra elefante, uma barra de ignição. Eu fico bastante animado com esse movimento no milho. Se nós traçarmos aqui, queridos, uma RTB, uh, provavelmente 92,70, que é de onde parte o movimento, até um pouco acima. De repente a gente pode pensar, deixa eu colocar extensão contínua, a gente pode pensar aqui, por exemplo, em algo próximo de 93,60, 94,80, Dentro aí de um mês, talvez um pouquinho mais. Mas tem que dar continuidade, né? As bandas estão justapostas. Tem que, por exemplo, dar uma porrada e ter pelo menos uns três quendos de continuidade. Senão, arrefece. Aí só chama atenção para venda pressionar. Então, tá feito. Vamos fazer o bova 11 que está distorcido lá no cartesia. Bova 11 aqui, um gráfico de 60 minutos. Temos um ombro, cabeça-ombro invertido. E no gráfico diário, uma LTB importantíssima, rompida. Está acionando a cabeça de um pivô, deixando para trás 106,26. Então, um movimento realmente animador. E o Bovespin dólares, acionando a máxima do. Isso aqui é um spinning top. Não é um doji porque tem um corpo mesmo que seja pequeno. LTB também rompida, é uma questão de tempo para deixar aqui 21,448 para trás e acionar um pivô. Aí teremos aqui, queridos, DXY, que é o dólar contra uma cesta de moedas. Por isso que eu falo que o dólar está atrasado. DXY continua sob domínio vendedor. E o fluxo para mercados emergentes acumula para subir, né? Tanto o fluxo que irá para a China quanto o fluxo que virá para o Brasil devem retroalimentar o um movimento de alta, percebam. Que as bandas de Bollinger estão justapostas. Deixa eu ver se eu marquei alguma coisa aqui para falar de forma coletiva. Eu acho que não. Acho que tá tudo certinho. Tudo certo. Uh, Europa, todas as bolsas funcionando. Índice DAX movimento pífio, né? Lateral, baixo baixo volume, não, não muda em nada a ideia que a gente tem de flexão. As mínimas estão preservadas. O DAX, 50. Paris, Reino Unido, está voltando com força. A bolsa do Reino Unido passa um ânimo muito grande além de ter um fundo duplo com eixo acionado. A 7385 tem um ombro, cabeça-ombro invertido, deve deixar a série TV importantíssima para trás. Médias cruzadas em modo compra. O EWZ ETF Brasileiro negociado em Nova York tem um padrão, queridos, poderoso, que é uma ilha de reversão. Agora, além da ilha de reversão, deixa esse candle isolado, candle do dia 27. Apesar de ser um movimento curtíssimo, é um bebê abandonado de fundo. Né, aumenta aí a ideia de valorização para o curto prazo. E temos o BZQ, que é o dólar contra uma cesta de moedas, né? É o dólar contra uma cesta de moedas. O BZQ é inversamente proporcional ao nosso mercado, vezes 2, é o mercado aqui brasileiro ultra-short. Tentou passar para uma linha superior aqui do canal, já voltou a trabalhar em queda. E o índice VIX. Né? Ontem eu comentei perto da máxima que valeria até uma venda, tal para zerar ali nos 20 dólares, 19, eu continuo acreditando nisso. Para zerar 20 dólares, ali um trade rápido. O Dow Jones, imagina se as bolsas americanas dispararem com recesso parlamentar no Brasil. No Brasil disparará também. E tem um fundo duplo mais claro que a água, o eixo desse fundo duplo é 33,437, e o alvo nas máximas recentes, 34,712. Provavelmente acionará esse padrão. O SP eu até desenhei aqui o W, com objetivo aqui em cima e o índice Nasdaq. Iden deve partir de uma região aqui bem amassada e decolar. Tem gap aqui para puxar preço entre os dias 14 e 15 de dezembro. Então, bastante otimista eu estou. Títulos americanos de 10 anos um leve sinal de, de topo aqui de cansaço numa região de resistência pode corrigir mas nada que mude a tendência por enquanto e aí nós vamos chegar aqui no petróleo WTI negociado na NYMEX guiado por uma LTA não vejo nenhuma mudança de rota de direção assim como não vejo no Brent o minério de ferro deve subir lenta Mente, porém, de forma contínua. Caminhão subindo ladeira. Nikkei. Tem sinal de fundo. O Nikkei tem aqui um ombro, cabeça-ombro invertido. Percebam que acima de... da máxima do dia 27, 26,620 não tem resistência, só na média. E aí eu chego aqui na bolsa de Xangai. Simetria em V. Deve voltar aqui até... 3.226, China reabrindo. Abandonou né, praticamente a política de Covid-0. Ponto de virada foram as manifestações populares. Tem que vacinar, esse é o caminho. Um grande abraço a todos, muita saúde e paz, sigamos juntos, que juntos somos mais fortes. Hoje eu já fiz a abertura de. Além do YouTube, eu fiz a abertura de mercado, reader, panorama, informe cenário, eu coloquei stories lá no, no Instagram. E agora à tarde eu vou fazer uma live. E também vou gravar o clique. Muito obrigado, valeu!